Fala, galerinha da terceira CL, beleza? Professor Fábio Emílio, professor Fabinho, certo? Hoje é uma aula de quê? De correção do bloco. Quem ainda não tinha feito essa retomada, certo? Com vocês do bloco, então bloco 2, ciclo 1, a parte de AVE, avaliações externas, certo? Questões 11 até a 15, que eu dou. São correspondentes às questões minhas desse bloco. Todas as questões vão tratar de probabilidade. Probabilidade é que você quer que aconteça, o que eu quero que aconteça, o exercício quer que aconteça, sobre tudo que pode acontecer. O número de elementos do evento sobre o número de elementos do espaço amostral, não é isso? Sem mais delongas, vamos fazer a correção aqui das cinco questões referentes à probabilidade e referente às questões de AVE no bloco 2, versículo 5.1. A primeira questão, a questão 11, a primeira questão minha, certo? Fala que um saco contém 8 bolas idênticas, mas com cores diferentes. 3 bolas azuis, 4 bolas vermelhas e uma bola amarela. Retira-se ao acaso uma bola, então retirada de uma bola, certo? Qual que é o evento? Retirada de uma bola. Qual que é o espaço amostral? Tudo que pode acontecer. 8 bolas lá dentro, tem tudo que 8 bolas, sendo 3 azuis, 4 vermelhas e uma amarela. A probabilidade dessa bola retirada ser azul é de 37,5%, seria 3 sobre 8. Como você faz isso aqui, Fabinho? Você vai pegar o 3 e dividir por 8. Não dá para dividir, põe o 30. Você tem um zero, primeiro zero, vírgula. 30 dividido por 8, olha só que fera, dá 3, que dá 24. Certo? Se colocar 4, dá 32, passa, não pode, né? 6. Certo? Não deu ainda. Primeiro zero já tem vírgula. 7. Você faz aqui 7 vezes 8, 56. 56. Que sobra 4. Primeiro zero, no mesmo, 5. 0,375. 0,375. Certo? Para multiplica por 100, para colocar em porcentagem, porque aqui já está em porcentagem, seria 37,5%. Sim, essa primeira parte está ok, está verdadeira. Certo? Ser vermelho é de 50%. 4 bolas vermelhas. Eu tenho 8 bolas, nem precisa fazer 4 bolas. Em 8, com certeza, é metade, é 50%. Também está correta essa segunda parte. Já a amarela, certo? Então, olha só, nem precisa muito de cálculo. Se você pode fazer 12,5, que amarelo seria o quê? 1, né? 1 dividido por 8. Você pode fazer, certo? 1 dividido por 8, vou apagar aqui. Pessoal, dá um pause, copia aí os cálculos que você quiser. Copiou, beleza? Certo? O que você tem que fazer aqui, só vou apagar essa parte, não precisa apagar muita coisa aqui. 1 dividido por 8, não dá para dividir, tá? 10, dá 1. Sobra 8, sobra 2, certo? 2 dá 16, certo? Sobra 4, 0, 5. Opa, 12,5, também está certo. Como falei, não precisava. Você vai lá, 100% total, menos 50%, daria 50%. 50% menos do que 37,5%. Certo? Daria o 12,5, sem ter que fazer a divisão. As duas formas são corretas e tudo ficaria o quê? Esse primeiro item ficaria verdadeiro. Beleza? Pausa, copia, qualquer dúvida, estou à disposição no grupo de WhatsApp que vai estar aberto no momento da aula de vocês, no período da aula de vocês. Se for de manhã, vocês vão estar com o grupo aberto de manhã. Se for à tarde, o grupo vai estar aberto à tarde. Show de bola? Ok, sorteando-se um número de 1 até 20, de 1 a 20,
Certo? Estão sorteando esse número. Qual que é o evento? Sorteio de um número até 20. A probabilidade desse número ser múltiplo de 2 é 50%? Sim, você tem lá o espaço amostral. 1, 2, 3, 4, 5. Não vou ficar contando, não. Vou colocar até 20, tá, pessoal? Beleza, de 1 até 20. De ser par, certo? O par é múltiplo de 2, então seria 2, o 4, o 6, o 8, o 10, o 12, 14, 16, 18 e 20. São quantos números? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 números. 10 é metade de 20, 50%. Do número ser primo, vai ser igual a 40. Primo, pessoal, quais são os primos aqui? Certo? Primos tem que ter o quê? Dois divisores. O 1 e ele mesmo. O 1 não é primo, porque o 1 só tem um divisor. O 2 é primo. O 3 é primo. O 4 é primo? Não, o 4 pode ser dividido por 2. O 5 é primo. 6 é primo também não, o 7 sim, o 8 não, o 9 também não, o 10 também não, o 11 sim, o 12 não, o 13 sim, 14 pode ser dividido por 2, 15 pode ser dividido por 3, 16 por 2, 17 e o 19. Olha só. Então, quantos números aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 números. Em 20. Está em porcentagem, pessoal, 40%, olha só. Aqui tem que multiplicar por 5. Aqui, multiplico por 5. Por quê? Se eu multiplico por 5, eu já fico em porcentagem, 100%. Certo? 8 vezes 5, 40. 40%. Show de bola. Verdadeiro, verdadeiro, verdadeiro. Já a probabilidade desse número ser múltiplo de 5 é de 10%. Então, múltiplo de 5, pessoal, vou circular aqui, 5. 10, 15 e 20. Eu tenho quatro números, certo? Quatro números em total de 20. Desculpa aí o lag que deu, pessoal. Quatro números em 20. Você pode simplificar. Não, não precisa, né? Novamente, vamos passar para 100. Vezes 5 dá 100. Então, vezes 5. Dá 100. Opa! 4 vezes 5, 20%. Aqui eu coloquei 10%. Então a questão está errada. Falsa, falsa, falsa. Um item, certo, errado, torna-se a questão falsa. Show? É isso aí. Próxima questão, 13. Em uma experiência aleatória, foi lançado duas vezes um dado. Então, para saber o número de elementos do espaço amostral, no primeiro dado eu tenho 6 possibilidades. Primeiro dado. E no segundo dado também eu tenho 6 possibilidades. 6 vezes 6, 36. O espaço amostral, certo? São 36 possibilidades de resultados que a gente pode obter. Então vamos lá. A probabilidade de obter em pelo menos um dos lançamentos o número 5 é de 11 em 36, certo? Olha só, pessoal, se você fosse pensar aqui, certo? Vou começar aqui com 1, pode sair 1 com 1, 1 com 2, 1 com 3. Certo? 1 com 4, 1 com 5, 1 com 1, 6. Show de bola. Beleza? Aqui, tá? Ok. A mesma ideia é com 2. 2 com 1, vai com 1. Mas aqui vai cair que, olha só. O 2 com 1, 5.
Depois vai sair o 3 com tudo aqui, mas vai cair o 3 com o 5. Mesma coisa, com 4. 4 com 1, 4 com 2, mas vai chegar o 4 com 1, 5. O 5, 5 com 1, 5 com 2, 5 com 3, 5 com 4, 5 com 5, e 5 com 6. Show de bola. Aqui com 6 é a mesma coisa, 6 com 1, 6 com 2 e tal, e seria o 6 com 5. Porque aqui, certo? Pelo menos um 5. Pode ser um 5 e pode ser dois 5. Então, os dois 5 conta aqui. Pelo menos colocou aqui. Então, olha só o que tem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 possibilidades. 11 em 36. Opa, essa primeira está certa. Certo? Em qualquer dúvida, me chama. Certo? Já para se obter a soma dos dados igual a 5, então olha só, soma dos dados igual a 5. Vou apagar aqui e pensar somente na soma dos dados agora. Não copiou? Volta um pouquinho, pausa o vídeo, copia em cima do raciocínio para fazer essa correção. Ok, soma igual a 5. Não precisa apagar bonitinho, não. Vamos pegar aqui. Soma igual a 5. Com 1, tem como ter soma igual a 5? Se o primeiro nascimento foi 1, tem 1 com 4. Na segunda, 2 com o 3. Na terceira, 3 com o 2. Na quarta, 4 com 1. Certo? Saindo 1, saindo 2, saindo 3 ou saindo 4. Saindo 5, não tem como. Só tem 4 possibilidades. Quatro possibilidades em 36. Mas tem outras aqui. Certo? Um com quatro. Porque 5 com 2, 5 com 0 não dá. Saindo 1, só essa possibilidade dá 5. Saindo 2, só essa possibilidade. No primeiro lançamento. 3 no primeiro lançamento e 4 no primeiro lançamento. Porque com o primeiro lançamento você consegue analisar a possibilidade de sair a soma. Se sair 5, acabou. Não tem como sair 5 e 0. Então, já de se obter a soma igual a 5, seria 5 sobre 9, nada a ver, né? Nada, nada a ver. Então, isso aqui está errado. Também seria sobre 36 aqui, se você fosse pensar, ou se fosse uma simplificação aqui, certo? Também não. Então, nada errado aqui. Então, questão falsa, um item. Vamos ver aqui. E a soma das faces ser igual ou menor a 3 seria de 7 em 12. Vamos fazer essa análise aqui. Pessoal, quando tem esses dois casos para analisar, aqui pelo menos, certo? Um número 5. Então, se é pelo menos, certo? Pode sair o 1, 5, mas pode sair o 2. 2 também entra aqui nessa colocação. E aqui é a mesma coisa assim, ó. Ser igual ou menor. Então, as duas possibilidades aqui. Certo? A 3. Então, pode ser soma 2? Pode. 1 com 1 e com 2. Pode ser maior do que 3? Não. Então, aqui não. Com 2. Só 2 com 1. Certo? 2 com 2 passou, porque pode ser igual a 3. 3. Acabou. 3 com 1, 3 com 2. Não tem como você pensar. Pode ser que somas igual ou menor que a 3. Então, são essas aqui que a gente consegue ter. Só tem 3 em 36. Então, também estaria errada essa possibilidade falsa a questão. 14. Um minutinho, pessoal. Numa escola de 1.200 alunos, legal, aqui, essa aqui. Quero fazer um comentário sobre ela. Foi realizada uma pesquisa sobre o conhecimento destes em duas línguas estrangeiras, inglês e espanhol. Certo? Nessa pesquisa, corrigi algumas outras salas, que era inglês, espanhol e francês. Aí foi, deu lag aqui, mas vamos lá.
Uma pesquisa constatou-se que 600 alunos falam inglês, 500 falam espanhol e 300 não falam qualquer uma desses dois idiomas. Escolhendo um aluno dessa escola ao acaso e sabendo que ele não fala inglês, olha só, opa, já sei que ele não fala inglês. Foi a dica. Então é uma condição. Se ele é condição, ele elimina alguns elementos do seu espaço amostral. Ele reduz o seu espaço amostral. Eu tinha um total inicialmente de 1.200 alunos. Eu sei que 600 alunos falam inglês. Logo, se 600 falam inglês, 600 não falam. Não falam inglês. De cara eu já sei isso aqui. Não falam inglês. Certo? Vou colocar aqui um minutinho. 600 não falam inglês. Então. Meu espaço amostral foi reduzido para 600 aqui, porque eu sei, sabe-se, que ele fala inglês. Esse aqui foi falado para você, certo? Sabendo-se aqui. Sabendo-se que ele, esse aluno que foi sorteado, não fala inglês. Então, ele limita. Quando aparece uma informação, você tem que lembrar disso, dessa limitação que vai acontecer no seu espaço amostral. Certo? Então, você não pega o total, que seria o espaço amostral inicial, seria de 1.200. Certinho? Só para ficar bonitinho mesmo. Coloquei isso aí. 600 não falam inglês. Então, vamos lá. A probabilidade que esse aluno não fale espanhol. Então, olha só, eu sei que falam espanhol são 500. 500, em total, meu espaço amostral agora, são os alunos que não falam inglês, em 600. Isso corresponde a 50%? Claro que não. Então, aqui de cara já estava falsa esse aqui. Porque aqui não seria 50%. Show de bola, tranquilo, vou te dar por aqui. Já consegui julgar o item por aqui. O número de alunos que falam espanhol e inglês será igual a 200? Pessoal, olha só, só para a gente mostrar isso aqui. E depois, já os alunos que não falam nenhum idioma é 300. Vamos julgar esses dois aqui nessa ideia que eu passei. Pessoal, tem o diagrama de Venn, certo? Que auxilia bastante esse tipo de exercício. Eu não sei a quantidade de alunos. Vou colocar nesse dia aqui. Certo? O que eu chamei de X aqui são os alunos que falam inglês e espanhol ao mesmo tempo. Por quê? Se você somasse tudo lá, certo? Os 600, os 500 dava 1.100. Mas os 300 que não falam tudo passava dos 1.200. Passaria, certo? Do 1.200. Então isso aí deu ruim. Não pode passar do que o exercício fala. Então o diagrama ele auxilia bastante isso aqui. Eu quero saber a quantidade, certo, de alunos, certo, que falam os dois idiomas. Aqui é a intersecção. Então, inglês. Ele falou para mim que lá de inglês 600 falam aqui. Mas tem aqui uma quantidade que fala o quê? Inglês e espanhol juntos. Seria esse X. Então, que falam somente inglês seria o quê? 600 menos esse X. E que falam somente espanhol seria o quê? 500 mesmo. Essa quantidade X aqui. Eu quero saber essa quantidade X para calcular. Lembrando que o total de alunos é 1.200 e que não falam nenhum é 300. O que que eu tenho certeza aqui? Que o 600x menos x mais o x mais o 500 menos o x mais o 300, isso tudo tem que dar quanto? 1.200, que é o total de alunos aqui. Pá. Menos x mais x, tac, tac, corta, corta, né? Mais 600, mais 500, 1.100, mais 300, 1.400. 1.400 menos x é igual a 1.200. Menos x é igual a 1.200 menos 1.400. Menos x é igual a menos 200. X vai ser igual a 200. Então, 200
Certo? Seria aqui a parte que vou colocar de só com esse marcador, tá, pessoal? Que não tem como colocar outra cor de caneta aqui no meio da apresentação. Então aqui seria então 200. 600 menos 200 aqui ficaria 400, falam somente inglês, e 300 falam somente espanhol, certo? Então aqui, ó, lá estava falando que eles querem 200, ok, e só que os 300 que não falam nenhum, também estaria ok, mas a primeira afirmativa está errada. Então, acima da primeira lá, que seria os 50% que fariam espanhol, estaria aí, ó. Se falasse somente espanhol, certo? Poderia ser, que seria 300 sobre os 600, mas não está lá o somente espanhol, certinho? Ao retirar uma carta de um baralho de 52 cartas que possui quatro naipes, já tinha falado isso aqui, copas, paus, ouros e espadas, coloquei só para vocês, né, lembrarem, mas ficou pequena essa letra, desculpa aí, tá, pessoal? A probabilidade da carta ser retirada ser um ás é 4 em 13? Pessoal, olha só, eu tenho quatro naipes, que tem lá as cartas de 1, que é o ás, 2, 3, até 10, né? Depois tem lá valete, dama e o rei, certo? Cada naipe tem aqui um ás. Se eu tenho quatro naipes, eu vou ter quatro ases. Então, vou ter 4 em 52. Simplificando por 4. Simplificando por 4, show de bola, 1 sobre 13. Tá certo? Essa é a primeira parte. Da carta ser de copas, 25%. Sim, certo? Eu tenho quatro naipes, não é isso? Se eu pegar, então, seria 13 cartas de copas. Em 52, você fazendo essa divisão, daria 0,25, que equivale a 25%. Mas como que eu fiz de cara, pessoal? São quatro naipes, certo? Então, seria 25% para cada naipe. 25% para copas, 25% para ouro, 25% para espada e 25% para paus, certo? Quatro cartas para completar o total de 100%. Show de bola também. E dela ser de naipe preto é de 50%. Sim, porque eu tenho dois naipes vermelhos, copas e ouros, e dois pretos, espada e pau. 25 mais 25, show de bola, 50%. Verdadeira essa questão. Pessoal, não se esqueçam aí de colocar o seu nome no final do vídeo, no comentário do vídeo, certo? E coloca na turma, terceiro A, terceiro B, terceiro C. Certinho? Por hoje é só. Até mais aí. Tchau.